Olha, pessoal, parece que tá saindo dentro da lagoa lá, ó. Aí, ó, foi mais lindo. Ó, arambaré aí, ó. Tô aqui, vou tomar um chimarrão agora, contemplar aqui a natureza, depois vou tentar pegar os peixinhos lá no, nos valos de arroz lá. Tirando minhoca aqui no meio do entulho, ó. Olha o João de Barro aqui, ó. Dá pra botar a mão nele quase, ó. Pegando, querendo pegar minhoca, ó. Do ladinho mesmo, o que que é a natureza, ó. Bem tranquilo, ó. Vem, guri, vem. Olha aí, olha aí. Toca um passarinho de manhã cedo aí, ó. Coisa linda, ó. Vê? Minha boinha na água lá, vamos ver se vai puxar. Ariranha ou lontra, não sei como é que chama. Tem lugar que chama de lontra, ariranha. Vem ela tá caçando, ó. Isso aqui, ó. Arambaré, ó. Natureza. Caçando, ó. Vem ela. Ui, o que tá vindo perto do Charles. E o Charles se apavorou. Meu anzol deu uma puxada ali das mais 10. Não sei o que é. Olha aqui, os anzinhos, sabe? Ele é graúdo, sabe? Vixe. Olha, olha, olha. Olha, deixa eu ver que bicho é esse. Puxar na linha, então vai aguentar. Aqui, olha aqui. Aqui, cascudão, cara. Eu nunca tinha pegado um cascudo na linha, cara. Aí, meu, o Charles é bucha, pega tudo, pega, ó. Olha minha linha, olha minha linha, olha minha linha. Vou ter que parar de filmar pra... Aqui, meus amigos, ó, do canal, ó. Olha o tamanho do vindiá. No figuinho, ó. E ó, feliz pra todo mundo, todos vocês que estão me assistindo, ó. Feliz pro meu pai lá em Sobradinho, minha mãe, meus irmãos, minha irmã. Ó. Charlesinho aqui, ó. Charlesinho, tá parceiro, pegando peixe. Olha, eu peguei no anzol aqui, ó. Olha o tamanho da criança. Vai ver. Tirar o anzol dela para mandar para a vida o bichinho. Vamos ver se não judiemos muito a Charles. Guriazinha, tu não pode vir no anzol do Charles. Vamos tentar tirar agora para não judiar tu, tá? Não é fácil, não é. Uia! Vamos largar pra vida, Charles. Vai pra vida, Charles. Soltei a tartaruguinha ali, fui pegar minha linha de telescópio, ó. O anzolzinho e o jundiazinho. Charles, é. Faz o bem que as coisas retornam, né, Charles? Deus tá lá em cima olhando por nós. Aqui, ó. Show! Charlesinho aqui, ó. Só Charles e Deus. Ó. Já peguei uns peixinhos ali, tomando chimarrãozinho. Thank you.
vou dar uma parada, vou pra casa, pegar a BR, fazer uma velha, tentar mais um pouquinho, aí vou largar fora. Olha aí, fazendo aí, ó. Show de bola. Essas imagens pra vocês verem do canal, ó. Encerrando mais uma pescaria aqui no Arambaré. Final do feriado agora, dois dias. Peguei alguns peixinhos. Mais uma imagem bonita aqui da fazenda. Aí, se gostar do vídeo aqui, se inscreva. Dá um joinha, comenta, para ajudar a crescer o canal, fazer mais imagens bonitas. Hoje, que essa vez, tem peixe. Vai ter uma ração, rações aí, de peixe bem boa. Dá um abraço a todos, fiquem com Deus. E compartilhe meus vídeos aí com o pessoal aí, comenta com eles, para me ajudar a crescer o canal. Tá? Um abraço.